Uma iniciativa Intelflotone oferece vagas para cursos da área de tecnologia para estudantes de comunidades em situação de vulnerabilidade socioeconômica. O projeto Include tem o objetivo de ensinar conceitos de tecnologia e também de robótica. A reportagem está aqui, pode balançar. O laboratório do projeto Include fica na Vila São João. 25 alunos por turma têm contato com uma impressora 3D e óculos de realidade virtual. Alguns aprendem a pilotar drones. Cada aluno tem um notebook disponível para estudar. Lázaro diz que alunos com idade entre 12 e 20 anos aprendem fácil as lições dessa área tecnológica. Aqui a gente fornece aulas de informática, mecânica, programação, eletrônica. Traz bastante conteúdo para o aluno ter possibilidade de criar projetos e fornecemos aqui todo o material, tudo que é preciso para ele criar. O projeto prevê a formação dos alunos em 3 ciclos de 6 meses, com 2 horas-aulas por semana, com estabilidade entre as atividades dentro do laboratório e a formação convencional do aluno em sala de aula. O estudante tem direito a uniforme e material didático ilustrado de fácil entendimento. Aprende a montar projetos com materiais recicláveis de fácil acesso. Árvore de Natal com pisca-pisca. A maquete do Morro da Vassoura tem semáforo com temporizador. Nós temos um material didático, um livro que a gente fornece para o aluno, contendo todas as informações necessárias. Temos aqui os equipamentos que eles vão usar. Desenvolvemos as aulas aqui com foco na criação do aluno, com a mão na massa. Aqui o aluno ele recebe o conhecimento e desenvolve logo em seguida, colocando a mão na massa. A escola já formou mais de 40 alunos em 2022 e já tem 75 vagas abertas. A Ana explica que as inscrições são online. O projeto tem perfil definido para aprovar os candidatos. São 75 vagas. Atualmente disponíveis, e a seleção ela é feita 100% virtual. Né? O aluno ele recebe o link, ele entra no site do Include, faz a inscrição e nós fazemos a seleção de forma online mesmo, virtual. Uma característica do projeto é que o aluno em laboratório possa desenvolver projetos voltados à comunidade, à realidade dele, para aplicação imediata. O projeto é uma parceria da CDL de Teoflotone através do Instituto de Incentivo à Educação e de uma instituição em nível internacional. Ana diz que o método de aprendizado é lúdico. Durante o curso, os alunos têm acompanhamento de assistência social. Nós temos um assistente social que dá todo esse suporte e amparo para os alunos. As inscrições e as informações do projeto Include podem ser feitas pelo telefone DDD33. O número é esse, 984-21-4517. Ou, se preferir, os interessados podem fazer a inscrição presencial de segunda a quinta-feira, de 1 às 5 da tarde, na sede do projeto, que fica localizada nesse endereço aí que o Panterinha colocou pra gente gentilmente aí, ó. Rua Cerro, número 45, Vila São João. A referência é próxima à escola Teodolindo Pereira, lá na minha querida Teoflotone. É!